Cunhudinho e Laura. Hoje vocês começam a trilhar um novo caminho. E que neste novo caminho haja muito amor, carinho, harmonia e principalmente respeito. Que esta nova família constituída venha acompanhada de muita fé e bênçãos. Te amamos. Que Deus os abençoe. Beijos de seus pais. Hold on to me as we go, as we roll down this unfamiliar road. And although this wave is stringing us along, just know you're not alone, 'cause I'm gonna make this place your home. Settle down, it'll all be clear. Don't pay no mind to the demons, they fill you with fear. The trouble in my drag. Gonna make this place your.